Olha a bola para cima de si, o Gladstone! Zagueirão estava na área e agiu como centroavante oportunista, escorando a bola para o gol, sem tempo para a reação do Wilson. A URT de novo tem a vantagem no placar. 3 para a URT, 2 para o Coritiba. Que jogo, hein? Brilhou aí. Virou lá do lado esquerdo. 1 a 0, Patrocinense, mas a URT aperta. O cruzamento é feito, bola na boca do gol. Bateu Gladstone. Gol da URT. O cruzamento foi feito. O goleiro defendeu na primeira. Não chegou ninguém para dar o combate. Gladstone meteu de fundo. Agora pode até se agitar, porque vem aí zagueiro, amigo. Vem aí o Gladstone. A outra estrela, a estrela maior, que era o Reis, né? Acabou errando, o Rafael cresceu pra cima dele. E agora o Gladstone, que no final sentiu cãibra na perna direita. Vamos ver. Toda atenção. Vem aí o Carequinha, o Gladstone, o capitão do time mineiro. Carequinha com Carequinha. Vai, Rafael, vamos ver. Vem Gladstone, caminhou, partiu! Gol da URT! E aí sim, com personalidade aí o zagueirão. Nessa aí o goleirão nem olhou, hein? Nem na foto saiu. O Gladstone enxergou a movimentação antes, né? Usou toda a experiência, fez que ia bater forte. O Capixaba. Ele encarou, pé esquerdo, cruzamento ali na área. Chega Gladstone. Lucas Romero, bom passe no Raniel, chegou a marcação só na bola o Gladstone. Casares, pro Luan, tenta entrar na área, Gladstone tirou. Ela... Elias, lançamento Elias, mais uma bola para o Tiará. Ele é muito rápido, tenta chegar na frente, mas o Gladstone dessa vez esticou a perna e mandou a bola pela linha de fundo. Gladstone com ela. Caio Wilker. Ali, Gladstone agora sim avançando, passando o meio campo, mais uma vez o cruzamento, toca ali pro Reis, condição Ricardo Oliveira. Gladstone chegou, se jogou na bola por baixo para tirar. Lee. Gladstone na direita, o RT, que chega de novo. Olha o cruzamento, Gladstone de cabeça. Wilson! Que defesaça do Wilson e que chegada do Gladstone. Olha o zagueiro, apareceu de surpresa, cabeceou. Boa jogada do Giovani, hein? Por cima tira o Gladstone. Olha a pressão do Coritiba. O jogador da URT protesta. Robinho. Não funcionou a tabela. Gladstone. Saiu com estilo o zagueiro da URT.
Que isso, Gladstone? E faz a ligação e vai ao ataque. Rafael Waller. Gladstone tá pedindo na área. Rafael Waller bateu! França de novo com a bola dominada, jogou pro Mateuzinho, Gladstone tomou, cai o Wilker. Esticada pro Egídio, tem espaço pro cruzamento. Gladstone tirou. Patrick dividiu. Chega também ali o Patrick Williams. São dois Patricks, né? Na URT é o Patrick Recife, camisa número 11. E na zaga do Vila, número 3, Patrick Williams. Aí o experiente Gladstone. Fazendo o lançamento aqui. Vai carregando a bola o João Vitor. Aliás, era o Sabino, né, quem tentava o lançamento lá pro ataque.